importante. Tivemos aqui a assistir aos projetos que vão ser enquadrados no PEDU. Porquê estes projetos? Portanto, são 6 projetos. Pensámos bem antes de apresentar a candidatura para o PEDU. Achámos que era uma das zonas mais degradadas. Havia aqui várias questões. Uma, zonas degradadas em termos de edificado. Outra questão era a questão da margem do Real Monda e como complementar todos estes projetos com o rio e dar maior qualidade de vida às pessoas de Torres Novas, em termos de visitação, em termos culturais, tirar partido de imóveis que têm estado ao longo do tempo parados nos últimos anos. Estou-me a lembrar da Central de Caldeirão, que também faz, que é um dos projetos. Depois toda aquela zona da Câmara atual, com edificado que precisa de ser renovado, de ser adaptado e por isso é de pôr, foi sobretudo tirar pôr a cidade mais bonita e parece que a CCDR também entendeu o mesmo que nós, porque acabou por aprovar com a classificação de bom, que foi ótimo, foi a classificação máxima que estes projetos podiam obter, deram-nos um prémio para lá dos 5 milhões e tal, que quase 6 que tínhamos direito, fomos majorados com 450 mil euros, o que depois no total perfaz, em termos elegíveis, 7 milhões e 300 mil euros, e 7 milhões e 300 mil euros com qualidade, com bom gosto, e a cidade a participar na evolução destes projetos e na apreciação que vai fazer hoje e no prazo que tem para poderem dar as suas ideias, de certeza absoluta que vai ser uma grande aposta e uma transformação radical, eu diria, no centro histórico da cidade e que vai dar uma visibilidade e se Torres Novas era bonita para ser visitada, vai ficar muito melhor, tenho a certeza. Sr. Presidente, já há algumas críticas, nomeadamente à oposição, em relação aos acessos, à proposta de acesso ao castelo. O que é que pensa? Ainda haverá espaço a alterações? Será mesmo esta ideia do elevador? Nesta fase ninguém está a fazer pressão, nem a considerar como termos, em termos definitivos, por isso mesmo se chama estudo prévio. Portanto, as entidades políticas, o associativismo, ou as pessoas de Torres Novas, munícipes, que individualmente quem não apresentar sugestões podem apresentar, podem contestar até tudo. E depois temos um mês para reapreciar, os técnicos posteriormente fazerem adaptações se tiverem que fazer. A Câmara depois será a que tem a última palavra. Obras são sempre discutíveis, pormenores são sempre discutíveis e isso é bom, é saltar. Uns gostam, outros não gostam. Também há regras a cumprir, estou-me a lembrar essa do elevador. A Direção-Geral do Património Cultural não permite determinado tipo de acessibilidades aos castelos. E temos o exemplo do Castelo de Trancoso, em que para permitirem a acessibilidade também foi com uma coisa parecida. Não quer dizer que a gente a aceite, mas é o que está como estudo prévio, entregue a um arquiteto de renome, Gonçalo Birno, e portanto ele sabe o que é que está a fazer e nós também saberemos apreciar e o saldo final há de ser positivo, de certeza.